Superior Tribunal de Justiça mantém a prisão de Travesti, acusada de ser uma das donas de uma república de exploração sexual no Distrito Federal. Ao analisar o pedido de liminar em habeas corpus, a presidente do STJ, ministra Laurita Vaz, negou a medida com base na gravidade dos fatos. A ministra destacou que, diferentemente dos demais correus que tiveram a liberdade concedida, o processo aponta que a Travesti integrava a posição de liderança. Na organização criminosa. Laurita Vaz citou argumentos utilizados na denúncia do Ministério Público para demonstrar a necessidade de manter a prisão. O MP acusou os envolvidos de organizar e manter o esquema de exploração sexual, além de extorquir outros travestis que não integravam o grupo. Eles eram obrigados a pagar comissões por programas sexuais e pelo uso de locais específicos nas ruas. O mérito do Abescorpo. Ainda será julgado pela quinta turma.